Senhoras e senhores, chegamos com mais um vídeo do nosso modo secreto do Bomba Pet, que é uma imersão incrível, onde vocês passam pelas eliminatórias, passam até pela repescagem, como foi o nosso caso, até chegar à Copa. E é onde estamos. Estreamos no último episódio uma vitória 2-0 na Polônia e um empate contra a Turquia em 1-1. A nossa real situação é essa da tela, jogamos por um empate contra a seleção do Canadá. Artilharia, temos o Anthony brigando, já fez 2 gols e deu uma assistência. Simplesmente participou de todas as jogadas de gol do Brasil. E para enfrentarmos o time do Canadá, vamos seguir com a mesma formação que jogamos os 2 primeiros jogos. O Hendrick ainda tá, mano, bem difícil de entender. Às vezes ele joga bem, às vezes ele desaparece em campo, mas a gente vai seguir com o moleque. E temos o Gabigol e o Richarlison no banco, além, é claro, do Matheus Cunha. Esse ainda não teve chance. Só vamos então, rapaziada, aquele esqueminha de sempre, detona o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram. E lembrando mais uma vez que a gente vai pro fight sem webcam, porque eu fiz um transplante capilar e ainda, mano, tá inchada a minha cara. Eu já sou feio, imagina com a cara inchada. Bora lá pro jogo e daqui a pouco a gente volta tudo ao normal. Agora o foco é garantir essa vaga nas oitavas, que se a gente passar, hoje mesmo teremos o jogo. Aí vem a seleção canadense, que tem o Davis ali, o melhor jogador. De resto, eles não têm um bom time. E dá pra aproveitar aqui pelo sistema de defesa, ó. Facilidade enorme que o Vini carregou, limpou, bateu, explodiu na defesa do zagueiro. Casemiro com o Hendrick. Já ligou o modo turbo, foi pra cima. Tentou achar espaço, tem espaço. Capricha, Hendrick. Bola dele não vai na rede. Olha o Vini, o Anthony tá sozinho, solitário, bolão pra ele, já dominou puxando, vamos encarar, é aquela jogadinha que o Anthony já fez 2 gols na Copa do Mundo. Pressão, Anthony, rolou pra trás ali, não tinha ninguém, seleção canadense vai buscando um passe improvável de graça pro Arana. E olha o Neymar, cochilou, perdeu, não tem dessa, aqui é Copa do Mundo, mano, todo mundo dá o máximo e mais um pouco de si. Bola no Anthony, vai pra fazer, tá impedido. Tava marcado impedimento do nosso craque. Mais uma disputa, vem sobrando com os canadenses. Aí o Davis, ó, ele tava lá na ponta. Ele tá tentando aparecer ali, mas a bola não chega pro cara, né? Fica difícil, se a bola não chega pro melhor jogador do time, o Canadá não consegue jogar. Aí dá um passe desse, ó. Eles são muito ruins, velho. A gente não pode perder ponto contra um time desse se a gente quiser levantar a taça da Copa do Mundo. O Hexa depende de ganhar bem de um time como a seleção canadense. Primeiro tempo termina e tá nesse drama, né? Não jogamos nada. Vou fazer umas mudanças, hein? Vou meter o Neymar na esquerda, vou tirar o Vini. Vini tá mal hoje e a gente vai colocar o Coutinho. Lá no ataque vou dar uma chance pro nosso terceiro atacante. Já demos chance pro Gabi, já tivemos também com o Richarlison. Agora é a vez do Matheus Cunha no lugar do Hendrick. Que, mano, não sei o que acontece com ele. Parece que ele tá sentindo o peso de uma Copa do Mundo. Bora lá então, hein? Segundo tempo. Brasil agora com o Neymar na esquerda e o Coutinho armando as jogadas. E já vem o Ney, ó. Do jeito que ele brilhou muito na carreira. Vem Neymar batendo em cima da marcação. Mas o Brasil finalmente chega, né? Chega finalizando. Aí o Casemiro. Já tem bola, Matheus Cunha. Vai pra lá que eu vou pra cá. Tabelou com o Coutinho, dele pro Anthony. Tem o Ney. Ney pediu, recebeu. E que passe pro Anthony. Linha de fundo, caprichou. Não tinha ninguém fechando ali. Matheus Cunha vem buscar. Neymar agora deu opção. Já recebe ela. E é tua, Ney. Já deixa no chão. Vai, Neymar. Vai, Neymar. Vai, Matheus Cunha. Vai, Brasil. Sobrou no Coutinho. Tira a defesa canadense. Brasil muito mais agudo no segundo tempo. As mexidas funcionaram. Olha o Coutinho preparando o chute. Brasil vai garantindo a vaga aí, mas não se sabe se é na primeira posição, né? Com esse empate. Tá ridículo.
Temos que ir pra cima, temos que fazer o gol da vitória. Aí o Marquinhos, rolou pra ninguém, velho. Bola sobra com os canadenses. O Brasil já começa a ficar desesperado na metade do segundo tempo. Não é o futebol que a gente precisa apresentar. Emerson Royal distribuiu, errou, voltou. Olha o Canadá dentro da área, vai garantindo o escanteio. Vamos ver qual é. Vai mandar na bagunça, mandou fechadinho. O Ederson tava ali, mas o zagueirão que tirou. E o Brasil vai encaixar esse super, hiper, mega contra-ataque com o Anthony. É agora ou nunca. Anthony dispara, vem carregando, não tem ninguém do Brasil. Ele vai sozinho. Ninguém aparece ali pra gente dar o passe. Quando chegou, tava completamente marcado. Brasil vem de novo, aí Coutinho, boa jogada no Matheus Cunha aqui, bolão pro Neymar, sensacional, goleiro no rebote, vai o Borran de novo. Tem contra-ataque do Anthony, tem bola brasileira, já fintou o primeiro, rolou no Matheus Cunha, no travessão, bola volta com o Coutinho, é agora ou nunca, Felipe, vai Felipe Coutinho, que isso Coutinho, que isso, lateral, bola Brasil. Reta final do jogo, tá o drama. O Brasil chega muito próximo do gol, mas a bola não entra. E olha o Coutinho de novo. Aí tem espaço de sobra, enchiu o pé. Era no R2, cara, eu juro pra vocês. Fim de papo 0-0 contra o Canadá. Ei, time, tá comemorando, né? A gente passa pras oitavas, mas sinceramente, bem longe daquele futebol que a gente apresentou na primeira rodada contra a Polônia. O Brasil tem que melhorar muito, velho. A gente tá pressionando, tá criando chances, mas a bola não entra. E aí, ó, saiu o sorteio das oitavas de final, hein? Se liga, a Turquia foi a líder do nosso grupo. Lembrando que em 2002 a Turquia tava no nosso grupo e o Brasil levou o Penta, mas ficando na frente, né, com 100%. Mas o que vale é a classificação. Grupo H, a Alemanha conseguiu a vaga na última rodada e Marrocos também vai. No grupo A, Inglaterra e Estados Unidos. No B, Hungria. E olha só que doideira, velho. O segundo colocado ficou com apenas 2 pontos. Eu nunca vi isso na minha vida. A Costa Rica avança. Grupo C, México e Croácia. Arábia ficou aí de fora. Holanda e Egito no grupo D. No grupo E, Japão e Bélgica. Paraguai e Eslovênia eliminados. No F, Argentina 100%, a única. Suíça, Camarões ficou pelo saldo de gols. A Inglaterra também ficou 100%, assim como a Hungria, né? E saiu então, ó. A gente vai encarar a Holanda. Eita, mano. Oitavas de final vai ser dramática. E olha só o que dá, né? O que... faz uma primeira posição. A Turquia ficou em primeiro, vai pegar uma seleção, na teoria, muito mais fraca, que é o Egito. E se eles passarem, pegam Costa Rica ou Japão. Se a gente passar, provavelmente vamos pegar a Bélgica. É só pedreira até o rumo ao Hexa. Vamos lá, que é mais uma decisão, agora não tem onde errar, perdeu, volta pra casa, empatou, tem prorrogação, seguiu o empate, tem disputas de pênaltis, a gente segue com a mesma escalação, porque, mano, o Brasil tá até criando chances, a gente tá conseguindo, mas temos que saber que é o nível 6 estrelas do Bomba, e a parada aqui é insana realmente, uma sopa pro azar, e a gente volta pra casa. Como diz o Galvão Bueno, autoriza o árbitro, bola rolando, começa a decisão Brasil e Holanda, e já vamos escapar com malvadeza, ó, ligou a velocidade, é o que ele tem de melhor, bola com o goleiro holandês, ele sai com a bola no chão, né, Holanda não é qualquer seleção, muito pelo contrário, é uma das favoritas ao título aqui, vem mais uma chegada com o Memphis Depay, marcação brasileira com o Ederson, nossa! Agora eu fui sangue gelado, mano. Eu tentei dar um corte e a gente fez até certo, né? Mas ali, se perdesse, já era. Ainda bem que o juizão deu a falta. Bola tá no Anthony. Esticou no Cazé. Vamos, Casemiro. Opções no meio, gente. Aparece o Paquetá. Rolou ela no Vini. Vai pra cima, Vini. Vai pra cima, Vini. Quem tá ali é o Endrick. Vai, Endrick. Não aparece. Bate na trave. Na trave, ela bate caprichosamente e sai em tiro de meta. Ainda deu uma quicada pra dar aquela provocadinha, né? Aquele cheirinho de 1-0.
Holanda tá vindo com tudo nas bolas ali por cima, mas o Brasil tá controlando bem e tá botando ela no chão, né? A gente tá jogando, parece que a nossa seleção só joga bem com as seleções mais fortes. Foi assim contra a Polônia, tá sendo assim contra a Holanda. Aí o Endrick com o Anthony, quem aparece, mano? Opção. Vem comigo, Endrick. Capricha, solta a bomba. Atrapalhou o Neymar, hein? Esse chute do Endrick tinha a direção. Aí o Vini, de longe, a pancada. Mais uma que para no meio do caminho. A Holanda tá sentindo a pressão do Brasa. Última vez que a gente enfrentou essa seleção foi na disputa do terceiro lugar lá em 2014, onde a gente tomou 3-0 após o 7-1 da Alemanha. Foi trágico. E também fomos eliminados em 2010, né? Com uma virada de 2-1 numa falha do Júlio César e do Felipe Melo. Aí vem o Xavi Simons. Revelação holandesa, joga muita bola, mas a gente não vai deixar ele querer jogar hoje. Já tem o Brasil disparando, hein? Casemiro não tem velocidade, mas tem o passe. Rolou no Anthony, do Anthony, forçando demais. O Endrick parece que ele fica meio escondido, né, mano? Ele não é aquele centroavante de aparecer para receber a bola. E aí o primeiro cartão do jogo, Memphis Depay. Entrada dura em cima do nosso camisa 3, o Marquinhos. Vai acabando o primeiro tempo. Por enquanto 0-0, mas o Brasil muito melhor em campo. E termina, velho. Dessa vez eu vou fazer o que muitas pessoas pedem aí no comentário: não tirar o Endrick. A gente tá trocando muito centroavante, às vezes tira a capacidade que o cara tem de resolver isso no segundo tempo. Vamos lá então, rapaziada. Bola pro segundo tempo, já tá rolando. É tudo ou nada. Vamos lá que esse canal, você sabe, né? Você que é mais antigo tá ligado. Aqui não tem reset e os holandeses estão metendo o pé. Já tem o Memphis aí amarelado. Esse aí ficou só na conversa mesmo. Casemiro, vamos lá, Brasil. A gente tem o melhor futebol. A gente tem que botar essa bola no chão, saber trabalhar. Aí é com o Ney. Já fintou, rolou pro Anthony. Fez o giro lindo. O lance, Anthony. Defendeu o rebote. É tua, Anthony. De novo, um zagueiro holandês salva. E o Endrick tá na pressão da saída de bola. O goleiro tem sangue gelado e sai jogando curta. E vem a Holanda pro contra-ataque. Que segundo tempo nos aguarda, molecada. Que segundo tempo vem por aí. Olha o Blind com o Taylor. Tem adiantando jogada. Paquetá marcando. Pelo alto não dá pro Simons. O Brasil recupera e vem. E só vem. Neymar Júnior. Vamos, Endrick. Aparece, Endrick. É hora de mostrar teu futebol, garoto. Vem pra cima. Cortou bonito. Rolou no Anthony. Vai bater. Explode na marcação. Paquetá. Escapa do primeiro. Bola vem. Paquetá de novo. Ele para a jogada. Ele dá falta do Neymar. Ô, juiz, tá complicando o nosso lado. E a Holanda acha espaço com Xavi Simons, hein? Tava livre. O Guilherme Arana trombou uma, duas vezes. Na terceira sobrou pro Memphis Depay. Que bola perigosa do camisa 10. Tem Marquinhos. Aproxima ali o Arana. Vamos tentar a jogada com o Ney. Dominando, camisa 10. Categoria pro Anthony, vai pra cima, Anthony. Já fintou, tem o Ney de novo. Bola nele, agora resolve essa parada. Neymar, pra fora. Eu diria que é a melhor chance da seleção brasileira no jogo. Aos 30 do segundo tempo. Ei, Calvão, haja coração. Vai Casemiro, Endrick. Rola no Anthony, vem Brasa, chumbo quente, mete a bomba ali pra frente deles, Anthony, rolou pra trás, estava procurando o Ney, o Malvadeza recupera, ganha no Endrick, agora Endrick escapou do pênalti, pode dar o pênalti, juiz, não tem vantagem em pênalti, ele não marca, simplesmente deslocaram o Endrick, juiz fez vista grossa. Relógio já dá cravados aí, 40 minutos. O Brasil desce de novo. Olha o Anthony, preparou, escapa. Mais uma, né? Essa ele deu. Fora da área ele deu. E é uma bola perigosíssima com o Ney. Chamamos o Endrick, vem bola colocada do Neymar na gaveta. Brasil. Gol do Brasil, é de Neymar Júnior. Essa Copa é a dele. Se a do Messi foi a última aos 35 anos, a do Neymar vai ser a última aos 34. Ele vai buscar esse hexa. O Endrick fez o corta-luz, o Ney veio e botou lá dentro, sem chance nenhuma pro goleiro.
É o gol que a gente precisava pra desafogar esse jogão, mano. Que partida, Brasil e Holanda. Os holandeses vão ter a última bola. E é com o Taylor. Aí não pode brincar. Neymar já chega rasgando de tudo quanto é jeito. Brasil recuadinho, fechadinho. Holanda toda no ataque. Aí o Militão rasga. Sobra pro Antony. Pode ter mais uma jogada com o Endrick, que tentou o corta-luz e fim de papo. O Brasil elimina a Holanda com um golaço de Neymar na cobrança de falta. Falta essa que ele fez muitas aí nas eliminatórias, decidiu vários jogos pro Brasa. E na Copa não poderia ser diferente. A gente tá nas quartas. Nada mais justo, né, rapaziada, do Neymar ser reeleito aí o craque desse jogaço. Saiu os classificados e é como eu disse, oitavas de final foi Brasil e Holanda, nas quartas serão Brasil versus Bélgica, que tirou a 100% Hungria por 2-0, né? E olha só o grupo, a Turquia eliminou na prorrogação o Egito de Mohamed Salah e vai encarar o Japão, que bateu a Costa Rica por 2-0 nas quartas de final. No outro grupo, a Alemanha finalmente saiu da fase de grupos, foi a oitava e eliminou a Croácia com 3-1, indo às quartas de final. E a 100% a primeira zebra, eu diria, a Argentina, atual campeã, caiu diante dos Estados Unidos por 3-1. Marrocos eliminou o México e vai novamente às quartas de final, olha só. E a Inglaterra, nos pênaltis, dessa vez eles não perderam como perderam em 2022 contra a França. Dessa vez venceram a Suíça 5-3 e vão encarar o Marrocos nas quartas de final. Vamos ficando por aqui e até a próxima. Tamo junto. É nóis, deixa o like se curtiu o vídeo e se curte Bomba Pet.